Elimine as tentações, pecados, mal-olhados e bruxarias com este clamor. Quantas vezes você sente o peso das tentações tentando dominar seus pensamentos? Quantas vezes o erro parece mais fácil do que o caminho certo? Hoje, nesta poderosa oração, você vai se unir a 3 grandes guerreiros da fé, São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge, para romper as correntes invisíveis que te puxam para o pecado, calar as vozes que te distraem do bem e renovar a luz que vem de Deus. Fique comigo até o final deste vídeo, e permita que a presença celestial toque sua alma, limpando a mente, acalmando o coração e afastando todo o mal que tenta se aproximar. Respire fundo, silencie por um instante, e prepare-se para uma oração que transforma, liberta e protege. Que São Bento purifique sua mente. Que São Miguel lute por você no invisível. Que São Jorge caminhe ao seu lado com coragem e luz. Esta é a sua oração de libertação espiritual e proteção contra as tentações. Que ela alcance seu coração e te mantenha firme na graça divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, fonte de misericórdia e de justiça, venho diante de vossa presença com o coração humilde e com a fé que me sustenta. Em nome daquele que traz luz aos caminhos e prudência aos pensamentos, eu me coloco em silêncio para suplicar a intercessão daqueles que, por amor ao bem e pela coragem da verdade, se colocaram como guardiões contra o mal, São Bento, São Miguel Arcanjo e São Jorge. A eles peço que intercedam junto a ti, Altíssimo, para que a proteção se estenda ao meu espírito, ao meu corpo e ao meu propósito de viver com retidão. Que as bênçãos que alcançaram por sua fidelidade iluminem agora meu caminho, mantendo-me firme na paz interior e na clareza diante das ações alheias. São Bento, cuja vida foi exemplo de resistência à astúcia e à maldade, contempla meu pedido e aproxima de Deus a intenção de que toda inveja, todo olhar carregado de intenção negativa e toda mensagem maldosa dirigida a mim não encontre morada. Que esses olhos que lançam sombra, por engano ou por intenção, encontrem em si mesmos o espelho divino que revela a falsidade do desejo de prejudicar. Que a energia que partiu com rancor retorne transformada em consciência, como um reflexo que esclarece o que foi causado, conduzindo ao arrependimento e à mudança de rumo. Peço que a proteção que emana da bênção de São Bento atue como selo que impede o avanço do mal e, ao mesmo tempo, como luz reveladora que mostra ao que lançou à sombra o resultado de suas escolhas. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, vem em auxílio com sua firmeza e coragem celestial. Que a presença dos anjos que ele comanda cerque minha vida, formando um escudo de discernimento e vigilância. Não peço punição cruel, mas a restauração do entendimento, que os que desejam o mal percebam o erro do caminho e se voltem para a retidão. Que a energia hostil que foi dirigida a mim seja devolvida como convite ao exame de consciência, para que o mal intencional se converta em vergonha e, depois, em responsabilidade. Que a interferência angelical atue para proteger minha alma das contaminações do rancor e para evitar que qualquer intenção negativa encontre campo fértil em minhas relações, mantendo-me íntegro, sereno e capaz de responder com justiça e caridade. São Jorge, cavaleiro valente, defensor dos fracos e exemplo de coragem ativa, acompanhe-me com seu cavalo simbólico que avança onde há obstáculo. Que a coragem que lhe foi dada sirva agora para que eu mantenha a calma diante das provocações e para que, com atitude nobre, eu não me deixe contaminar por desejo de retaliação. Que os olhares maldosos que nascem da inveja ou do ressentimento se voltem como lição, levando seus autores a reconhecer que não é legítimo desejar mal ao próximo. Que a espada que simboliza a verdade abra caminhos de entendimento, para que o mal intencional se revele inútil e para que a justiça, quando necessário, se manifeste com temperança e sabedoria. Senhor, que toda energia negativa dirigida contra mim se transforme em oportunidade de cura interior para os outros e para mim mesmo. Que aquilo que veio como agressão moral ou espiritual volte aos emissores na forma de luz que lhes permita enxergar o que os levou a agir assim, para que possam reparar, corrigir e escolher o bem. Que eu, enquanto alvo dessas ações, seja protegido de qualquer desejo de vingança. Que meu coração se mantenha firme na atitude correta, buscando sempre a reconstrução,
o entendimento e a convivência justa. Ajuda-me a responder com inteligência, sem violência, com firmeza e dignidade, mostrando que justiça e misericórdia podem caminhar juntas. Que a intervenção dos santos citados ilumine meus passos para que eu saiba distinguir entre o que é fruto do erro alheio e o que é consequência natural das circunstâncias. Dá-me discernimento para agir com prudência, para preservar minha família, meu trabalho, minhas posses e, acima de tudo, minha paz interior. Que os olhares que trazem intenção adversa não encontrem terreno nem alimento nas minhas palavras, nas minhas atitudes ou nas minhas decisões. Que eu seja protegido de toda manipulação, de toda intenção que busca diminuir ou prejudicar. Concede-me, Senhor, uma mente clara para planejar, uma língua comedida para responder apenas o necessário e um coração que não se afogue no ressentimento. Peço que a transformação que busco não seja vingativa, mas educativa, que aqueles que lançaram sobre mim malefícios sintam, no retorno de seus próprios atos, o desconforto necessário que lhes permita reconhecer o erro. Que esse reconhecimento conduza ao arrependimento e depois à mudança concreta, para que deixem de repetir o mesmo padrão. Que, através dessa experiência, possam aprender o valor do respeito e da empatia, e passem a desejar o bem para si e para os outros, compreendendo que semear o mal gera frutos amargos também para quem semeia. Protege, enfim, minha casa, meu trabalho, meus caminhos e minhas relações. Afasta de mim toda espécie de intriga, de fofoca, de artimanha e de intenção velada. Que a luz de Deus, multiplicada pela intercessão de São Bento, São Miguel e São Jorge, ilumine as mentes para que a justiça prevaleça onde houver inverdade. Que as palavras que surgirem em minha direção sejam desarmadas pela verdade e pela serenidade. Que as correntes invisíveis de maldade se partam e que a minha vida continue a ser construída sobre princípios de honestidade, trabalho honesto, respeito ao próximo e fé ativa. Permite-me, Senhor, conduzir minha reação com sabedoria, que eu saiba proteger o que me é caro sem gerar novos males, que eu saiba usar os meios adequados para restabelecer a justiça quando preciso, sempre guiado por prudência e pela lei que rege convivência humana. Que os santos que intercedem por mim ouçam o clamor do meu coração e levem ao teu trono a intenção sincera de viver em paz, pedindo que tudo que foi dirigido contra mim se torne instrumento de correção para quem errou e de fortalecimento para mim, sem que eu ceda à tentação de repetir o mal. Que cada ataque provocado por inveja ou por desejo mesquinho encontre um retorno que o transforme em aprendizagem. Que os olhos maldosos se surpreendam ao ver que o resultado de sua ação lhes traz um espelho onde aparece a verdade sobre si mesmos. Que essa visão gere constrangimento capaz de gerar mudança. Que o próprio sentimento que motivou o ato se converta em impulso para consertar o que foi destruído e para restituir relações, sempre que isso for possível e justo. Que a minha postura, ao ser alvo dessa transformação, seja de compostura, sem falsidade e sem submissão cúmplice ao erro. Abençoa, Senhor, todas as pessoas que se encontram em situação similar à minha, para que também encontrem proteção e para que as intenções negativas que a cercam sejam redirecionadas para resultados positivos, corrigindo aqueles que agem com maldade. Que a intercessão de São Bento, São Miguel e São Jorge se estenda a todas as famílias e comunidades afetadas, promovendo reconciliação onde for possível, e proteção onde for necessária. Por fim, fortalece minha fé para que eu permaneça firme, mesmo diante de adversidades. Dá-me paciência ativa para trabalhar pela verdade e pela justiça, aliados à serenidade que impede a vingança. Que a presença dos santos me lembre que a luta contra o mal se faz com coragem, com retidão e com a confiança de que o bem, guiado por ti, triunfa no tempo certo. Que eu, guiado por esta confiança, saiba construir um legado de integridade, de respeito e de compaixão, vivendo de maneira que mesmo aqueles que erraram possam um dia reconhecer a luz e escolher o caminho reto. Agradeço pela atenção, pela proteção já concedida e pela presença constante que não me abandona. Imploro, segundo minha fé, que tudo o que for necessário para que a verdade prevaleça e para que a transformação moral ocorra, se cumpra pela intervenção daqueles santos que sempre defenderam os justos. Que assim seja, conforme a vontade divina,
e que a paz, a clareza e a retidão se firmem em meu viver. Senhor Deus, Criador de toda luz e justiça, venho diante da Tua presença para clamar pela Tua misericórdia e pela intervenção do Teu poder sobre minha vida. Que neste momento sagrado, em que o Espírito se volta completamente a Ti, as vozes celestiais se façam ouvir e que São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge se levantem em minha defesa diante de tudo que possa ter sido feito com a intenção de me prejudicar. Que a pureza de Tuas mãos apague o que foi invocado contra mim. Que nenhum trabalho maligno, nenhum feitiço, nenhuma palavra proferida contra minha paz tenha poder de permanecer. Que toda energia contrária ao bem se quebre, como vidro lançado ao chão diante da luz do Teu nome. São Bento, santo da sabedoria e do discernimento, cuja cruz se tornou símbolo de proteção contra o mal, estende a presença de Tua intercessão sobre mim. Que a autoridade espiritual que Deus te concedeu no combate às tentações e armadilhas do inimigo seja agora aplicada à minha vida, e que qualquer invocação contrária à minha integridade se desfaça. Que os objetos, palavras, pensamentos ou gestos usados para tentar me atingir percam todo efeito e se tornem inertes. Que o poder da Tua oração, gravada no coração dos fiéis, atue como selo sagrado que bloqueia toda corrente espiritual negativa e neutraliza toda intenção contrária. Que nenhuma invocação sombria encontre morada perto de mim. Que nenhum encantamento consiga tocar o espaço onde respiro, trabalho e descanso. Que tudo que foi lançado para causar prejuízo seja transformado em aprendizado, em fortalecimento interior e em testemunho do poder divino sobre qualquer mal. São Miguel Arcanjo, defensor das almas e príncipe das legiões celestes, vem com Tua espada de luz e corta todo laço espiritual, toda corrente de magia, toda armadilha invisível que algum inimigo possa ter tentado armar. Que as forças que agem na escuridão sejam desmascaradas e desfeitas por Tua presença luminosa. Que nenhum trabalho oculto, nenhuma palavra lançada em rituais de maldade, nenhum pensamento carregado de inveja encontre direção até mim. Que Teu comando celestial impeça que energias sombrias circulem ao meu redor, e que Teu escudo proteja minha mente e meu corpo de qualquer influência espiritual destrutiva. Que os demônios que foram invocados por inveja, raiva ou cobiça sejam banidos e enviados para longe, sem direito de retorno, e que seus autores sintam o peso da consciência ao enxergarem o erro que cometeram diante de Deus. Que minha vida permaneça sob o olhar atento da Tua milícia, rodeada pela presença de anjos que guardam a paz e não permitem que nenhuma sombra se mantenha sobre mim. São Jorge, guerreiro fiel e servo de Cristo, cuja coragem venceu dragões e derrubou as trevas, que Tua armadura espiritual seja minha proteção. Que Tua lança simbólica atravesse qualquer magia lançada em segredo, destruindo cada nó, cada corrente e cada invocação maligna. Que Tuas pegadas sagradas pisem sobre os caminhos por onde passo, e que o inimigo que tenta me atingir encontre o reflexo de sua própria intenção, compreendendo o erro e sendo impedido de seguir. Que toda tentativa de feitiço, despacho, amarração ou trabalho feito contra mim seja desfeita pela luz divina que Te acompanha, e que os espíritos chamados para o mal percam o rumo e retornem ao nada. Que Tua coragem me inspire a não temer o oculto, e que minha fé seja o escudo que me mantém intocado por aquilo que não pertence ao bem. Que a chama da Tua fidelidade a Deus me recorde que nenhum mal é mais poderoso que a verdade e que nenhum ritual pode se sobrepor à vontade do Altíssimo. Senhor, que todos os trabalhos e encantamentos lançados contra mim se quebrem neste instante. Que a energia empregada por mãos e vozes malignas perca totalmente o poder, retornando ao pó da inutilidade. Que a Tua palavra, que é viva e eterna, substitua qualquer palavra dita com intenção contrária. Que onde quiseram instalar sombra, brilhe a Tua luz. Que onde desejaram desordem, reine a Tua paz. Que tudo que foi feito contra mim, seja em rituais, pensamentos, objetos consagrados ao mal ou invocações de falsos deuses, perca toda a consistência e desapareça, como névoa diante do sol. Que a autoridade de Cristo, reafirmada pela intercessão dos Teus santos, seja o escudo que me protege. Que os anjos que obedecem à Tua voz formem uma barreira ao meu redor, impedindo qualquer tentativa de ataque espiritual,
e que nenhum inimigo consiga atravessar esse círculo de luz. Que cada ação de inveja ou de feitiço volte como consciência ao coração de quem a criou, mostrando a futilidade de lutar contra quem caminha com fé e justiça. Que essa consciência traga arrependimento e mudança verdadeira, afastando essas pessoas do caminho das trevas e as conduzindo ao arrependimento e à compreensão. Que não haja retorno do mal para gerar vingança, mas sim o retorno da verdade, que ensina e purifica. Que cada espírito que tentou se aproximar de mim com más intenções seja agora amarrado e banido pelo poder da tua palavra, sem jamais poder agir novamente. Que os santos que invoco neste momento permaneçam atentos, guardando meus passos e protegendo minha alma de toda energia que tenta destruir o que construí com honestidade e dedicação. Senhor Deus, coloca tuas mãos sobre minha casa, meu corpo, meu trabalho e tudo que me pertence. Que cada canto onde eu estiver seja consagrado à tua luz, tornando impossível que algo impuro se mantenha. Que toda energia densa que foi direcionada a mim se quebre completamente e seja substituída por tranquilidade e equilíbrio. Que meu descanso seja restaurador, que minha mente se mantenha clara e que minha fé continue firme mesmo quando o mundo ao redor tentar se agitar. Que eu nunca perca a serenidade diante de qualquer tentativa de me atingir, pois sei que aquele que confia no Senhor está seguro. Que São Bento mantenha sobre mim o sinal da cruz que afasta o maligno. Que São Miguel me cubra com suas asas e defenda minha causa diante dos tribunais celestes. Que São Jorge monte guardas invisíveis nos caminhos que percorro, impedindo emboscadas espirituais e afastando inimigos ocultos. Que toda palavra que se levantou contra mim seja silenciada pela autoridade do Cristo ressuscitado. Que cada instrumento usado para o mal perca a capacidade de agir. Que todo feitiço se torne pó e toda maldição se torne aprendizado. Que a pureza do bem reine sobre mim e sobre os meus, tornando minha vida um testemunho da vitória do bem sobre qualquer obra de escuridão. Senhor, peço que o poder da tua justiça se manifeste com equilíbrio. Que aquele que tentou me prejudicar entenda, por meio das consequências do próprio ato, o valor da compaixão e o peso da maldade. Que a luz divina toque o coração dessa pessoa, levando-a ao arrependimento e à consciência do que provocou. Que, diante da tua presença, ela se curve e aprenda que o verdadeiro caminho é o do amor e da retidão. Que assim como peço libertação, peço também renovação para que não exista mais motivo de conflito, nem necessidade de vingança. Que o equilíbrio espiritual seja restabelecido e que cada um siga o caminho que conduz à verdade. Abençoa, Senhor, o alimento que entra em meu lar, as palavras que pronuncio e as decisões que tomo. Que nenhum feitiço possa corromper aquilo que foi abençoado por ti. Que as orações que faço sejam um escudo permanente e que cada dia eu caminhe mais próximo da tua presença. Que minha fé, sustentada pela intercessão de São Bento, São Miguel e São Jorge, seja firme bastante para não temer o oculto, nem duvidar do teu poder. Que o mal se quebre, que a paz reine, que a justiça divina prevaleça e que o bem se mantenha vivo em cada instante da minha existência. Senhor Deus, Criador do céu e da terra, fonte de toda justiça e bondade, que sustenta o universo com a tua sabedoria e governa o tempo com perfeição infinita, venho diante da tua presença, de coração sincero, para buscar a tua misericórdia e proteção. Neste momento, peço que os santos guerreiros e guardiões da luz, São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge, intercedam diante de ti por mim. Que as influências negativas, visíveis e invisíveis, sejam afastadas da minha vida, que nada que traga perturbação, inveja ou desordem encontre abrigo próximo de mim. Que o teu olhar, Senhor, cubra tudo que sou e tudo que me cerca, trazendo pureza onde houver desequilíbrio, silêncio onde houver intriga e serenidade onde houver tumulto. São Bento, servo fiel de Deus, cuja cruz se tornou escudo contra o mal e sinal de libertação, recorro à tua intercessão. Que o poder que o Altíssimo manifestou em tua vida seja agora estendido sobre mim. Que as influências que tentam desviar meus pensamentos, enfraquecer minha fé ou atrapalhar meu caminho sejam afastadas com tua autoridade espiritual. Que a tua oração, gravada na alma dos fiéis,
seja o selo que protege minha mente contra confusões e armadilhas invisíveis. Que nenhuma energia contrária ao bem encontre caminho até mim, e que os sentimentos sombrios de inveja, ciúme, raiva ou orgulho que outros possam carregar sejam neutralizados pela luz divina que te acompanha. Que tudo aquilo que se aproxima de mim sem intenção pura seja desfeito antes de alcançar qualquer parte da minha existência, para que eu caminhe em paz e discernimento, sob a graça do Deus vivo. São Miguel Arcanjo, Príncipe Celestial, Guardião da Verdade e Defensor das Almas, venho pedir que tua espada espiritual corte todo laço que me prenda ao que não vem de Deus. Que tuas legiões de anjos estejam ao meu redor, iluminando o espaço onde vivo, trabalho e descanso, para que nenhuma influência negativa permaneça. Que o ambiente que me cerca seja purificado pela luz da tua presença e que toda energia contrária à harmonia se afaste, sem direito de retorno. Que aqueles que carregam sentimentos impuros em minha direção encontrem em si mesmos o reflexo do erro e compreendam a necessidade de mudar. Que a serenidade que vem da tua força divina encha o meu espírito, para que nenhuma palavra, pensamento ou ação contrária tenha poder sobre mim. Que meu coração não se contamine com ressentimento e que minha mente permaneça firme na fé, confiante na proteção que vem do alto. São Jorge, guerreiro fiel do Senhor, exemplo de coragem e fidelidade, que tua intercessão seja escudo contra tudo que tenta me atingir. Que teu cavalo simbólico atravesse os caminhos da minha vida, limpando-os de todo mal e abrindo espaço para a paz e a prosperidade. Que a tua lança espiritual atravesse as influências que tentam me afastar da verdade, desarmando o mal antes que ele se manifeste. Que o dragão que simboliza as tentações e as energias contrárias à luz seja derrubado e desfeito pela tua presença. Que as pessoas que se aproximam com falsidade ou intenções escondidas sejam afastadas com firmeza, e que nenhuma palavra dita com inveja encontre eco ao redor de mim. Que a coragem que habitou o teu coração me inspire a não temer os ataques do invisível, nem a malícia de quem age nas sombras, pois quem caminha sob a luz de Deus jamais está só. Senhor, que a tua vontade prevaleça sobre tudo o que me cerca. Que as influências negativas que tentam se aproximar percam todo o poder. Que cada pensamento de dúvida, cada emoção de medo e cada palavra de desânimo que tentam entrar em meu espírito sejam substituídos pela confiança na tua presença. Que nada que venha para atrasar, confundir ou prejudicar encontre espaço em mim. Que minha fé seja viva e constante, suficiente para enfrentar qualquer adversidade. Que cada passo que eu der seja guiado pela tua sabedoria e cada decisão que eu tomar esteja de acordo com o teu propósito. Que minha mente não se perca em pensamentos de vingança, raiva ou desespero, mas que se mantenha centrada na justiça e na paz. Que o poder do bem, sustentado pela intercessão dos teus santos, seja a muralha que me protege de qualquer influência nociva. Que São Bento mantenha a cruz sobre minha cabeça e sobre minha casa, afastando tentações e espíritos que trazem confusão. Que São Miguel esteja sempre vigilante, combatendo os inimigos espirituais que tentam aproximar-se, e que São Jorge defenda meus caminhos, não permitindo que o mal encontre passagem. Que o ambiente onde vivo e tudo o que me pertence esteja sob o domínio do bem. Que os ventos que sopram contra mim se convertam em brisa suave que purifica. Que nenhuma palavra dita com maldade encontre eco, e que toda vibração de inveja ou desejo impuro seja neutralizada e convertida em entendimento e arrependimento. Que a serenidade reine em meus pensamentos e que meu coração seja morada da fé, da sabedoria e da coragem. Senhor, purifica os lugares onde meus pés pisam, as pessoas com quem convivo e os pensamentos que circulam ao meu redor. Que os laços invisíveis que me ligam a influências negativas se quebrem neste instante, e que toda energia que não me pertence se afaste. Que as pessoas que, por ignorância ou má vontade, tentam me atingir espiritualmente sejam impedidas pelo teu poder. Que nada que venha das sombras consiga atravessar o muro de proteção que a tua luz ergue em minha volta. Que a tua presença preencha cada espaço, afastando qualquer escuridão. Que o bem seja o centro de minha vida e que toda energia contrária se desfaça diante da tua vontade. Que o mal que tenta me alcançar se perca em sua própria intenção,
Que a inveja se converta em aprendizado e que o rancor de quem deseja meu fracasso se transforme em arrependimento. Que ninguém tenha poder de interferir em meu destino, pois ele está nas mãos do Criador. Que o bem que pratico seja multiplicado e sirva de escudo, e que minhas ações continuem firmes no caminho da retidão. Que nenhuma palavra maldita, nenhum ritual oculto, nenhuma invocação estranha tenha espaço próximo de mim. Que os espíritos de engano, de discórdia e de desânimo sejam afastados para sempre e que a paz divina ocupe o lugar que lhes era destinado. Que cada canto do meu lar e do meu trabalho receba a presença dos anjos de luz, enviados por ti para guardar e proteger. São Bento, São Miguel e São Jorge, permaneçam atentos à minha vida. Que suas orações sejam a ponte entre o céu e minha realidade, trazendo purificação e equilíbrio. Que nenhuma interferência espiritual, material ou emocional consiga quebrar a harmonia que Deus determinou para mim. Que as influências negativas que porventura ainda se aproximam se esgotem diante da força divina que habita o meu espírito. Que eu jamais tema o que não entendo, mas confie que tudo que é de Deus é suficiente para me manter seguro. Que minha fé continue alimentada pela esperança, e que eu saiba permanecer firme, mesmo quando o mundo parecer confuso. Senhor, que a tua vontade seja soberana em tudo que me diz respeito. Que minha vida seja exemplo de serenidade, de justiça e de retidão. Que as pessoas que cruzam meu caminho sintam paz, e que as que vêm com más intenções encontrem em mim a muralha que as impede de agir. Que as influências negativas se afastem completamente e que o bem reine onde antes havia medo, inveja e desordem. Que cada amanhecer traga renovação, cada entardecer traga equilíbrio e cada noite seja descanso protegido. Que minha alma se mantenha firme em ti, com o coração guardado pela tua presença. São Bento, São Miguel e São Jorge, guardiões celestes, permaneçam comigo, iluminando minha mente e purificando meu ambiente. Que suas presenças me lembrem todos os dias que o mal nunca prevalece sobre quem caminha com fé. Que toda energia contrária se dissipe, que toda sombra se retire e que a luz do Criador permaneça comigo em cada passo, em cada pensamento e em cada decisão. Assim seja, sob o olhar eterno de Deus, que é justiça, sabedoria e amor. Senhor Deus, Criador de tudo que é puro e verdadeiro, presença eterna que observa cada coração e conhece o interior de cada ser humano, venho humildemente diante da tua grandeza. Com minha alma aberta e minha consciência em busca de equilíbrio, coloco diante de ti o desejo sincero de vencer as tentações que me cercam diariamente. Peço que o teu olhar misericordioso alcance minha mente e meu espírito, impedindo que pensamentos errados encontrem espaço dentro de mim. Que São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge intercedam junto a ti, pedindo que eu seja fortalecido no bem, guardado na prudência e livre das influências que tentam me afastar da retidão. Que as tentações que surgem como vozes sutis, como impulsos ou ilusões, se afastem antes de atingirem minha vontade. Que o mal não tenha domínio sobre meus pensamentos, nem sobre minhas escolhas, nem sobre os desejos que habitam em meu interior. São Bento, servo fiel de Deus, cuja vida foi marcada por sabedoria e discernimento, que a tua intercessão alcance minha mente, purificando o espaço onde as tentações tentam criar raízes. Que o teu exemplo de disciplina e serenidade diante do mal seja a luz para mim. Que, pela tua presença espiritual, eu consiga silenciar as vozes interiores que me empurram para o erro e resistir aos impulsos que tentam me afastar da pureza. Que cada pensamento obscuro que tenta se instalar em meu coração perca o poder no instante em que surge. Que a tua cruz, símbolo da vitória sobre o maligno, seja o escudo que impede a entrada de desejos impuros, de intenções erradas e de decisões precipitadas. Que a serenidade que conduziste em tua vida se torne também parte da minha, ajudando-me a agir com sabedoria, e não com impulso. Que minha mente se mantenha clara, protegida da confusão e da dúvida, e que a tua intercessão me ajude a reconhecer o bem em cada situação. São Miguel Arcanjo, comandante das legiões celestiais, defensor da justiça divina, que tua espada luminosa corte os laços invisíveis das tentações que se aproximam. Que teu nome, pronunciado com fé,
seja uma barreira entre minha mente e os pensamentos que me conduzem ao pecado. Que cada ideia que tenta distorcer a verdade e me afastar do propósito maior seja banida pelo poder do teu comando celestial. Que as tentações que chegam em disfarces sutis, em desejos passageiros ou pensamentos enganosos, sejam expostas pela tua luz e expulsas para longe. Que eu não me deixe enganar pelas promessas do erro nem pelos prazeres passageiros que me conduzem à culpa. Que minha mente seja purificada e que nenhum pensamento impuro consiga germinar em mim. Que tua presença me inspire a lutar com fé, não por medo, mas por amor à verdade. Que cada vez que a tentação se aproxima, eu recorde que o bem é mais forte e que a disciplina espiritual é o caminho da liberdade verdadeira. São Jorge, guerreiro de Deus, exemplo de coragem e fidelidade, peço que tua intercessão me fortaleça no combate diário contra as tentações que se disfarçam de prazer, poder e desejo. Que tua armadura simbólica cubra minha mente, meu corpo e meu coração, impedindo que as tentações me conduzam para o erro. Que tua lança espiritual atravesse cada pensamento destrutivo que tenta se erguer contra mim. Que eu aprenda contigo o valor da resistência e da vigilância. Que a tua coragem me inspire a enfrentar as tentações sem medo, reconhecendo nelas as armadilhas que buscam me desviar do propósito divino. Que as vozes que tentam me seduzir com promessas de satisfação passageira encontrem o silêncio da minha fé e desapareçam diante da tua luz. Que cada impulso contrário à pureza se transforme em aprendizado, e que a vontade de pecar seja substituída pelo desejo de permanecer firme no caminho da retidão. Senhor, conhece a fragilidade humana e sabe o quanto o coração pode ser enganado pelas ilusões do mundo. Conhece os momentos em que o desejo fala mais alto e o pensamento vacila, e sabe o quanto o ser humano é vulnerável às influências do erro. Por isso, peço que a tua mão poderosa toque minha mente e impeça que as tentações encontrem terreno fértil. Que eu não seja escravo das próprias vontades, mas servo da sabedoria. Que as tentações que surgem como imagens, lembranças, palavras ou oportunidades desapareçam antes de tomarem forma em mim. Que o Espírito Santo me inspire a agir com prudência e discernimento, mesmo quando o mundo parece oferecer caminhos mais fáceis. Que meu coração seja vigilante, atento e sereno, e que minha vontade se mantenha firme na busca pelo bem. Que cada santo invocado neste instante seja meu companheiro na luta contra o mal interior. Que São Bento esteja ao meu lado quando o pensamento se inclina para o erro, lembrando-me do poder da oração silenciosa. Que São Miguel esteja presente quando o inimigo tenta me enganar, protegendo-me com sua espada da verdade. Que São Jorge esteja à minha frente quando a tentação tenta se materializar em atos, defendendo-me com sua coragem. Que esses guardiões espirituais caminhem comigo em cada instante, para que eu não caia nas armadilhas invisíveis que cercam o cotidiano. Que eu tenha consciência do valor da pureza e da integridade, não por vaidade, mas por amor à tua vontade. Que minha mente, meu corpo e meu coração estejam alinhados com o que é justo e verdadeiro, sem brechas para o erro. Senhor, peço que o desejo de fazer o certo seja mais forte do que qualquer impulso que me leve ao pecado. Que a serenidade substitua o descontrole, que a prudência vença a impulsividade e que a fé prevaleça sobre a dúvida. Que minha mente seja como um campo iluminado, onde o inimigo não encontra sombra para se esconder. Que cada pensamento impuro, cada lembrança perigosa, cada convite à fraqueza se perca antes de tocar meu espírito. Que eu tenha discernimento para identificar o que me aproxima da perdição e coragem para afastar-me disso. Que a consciência do bem se torne minha proteção constante. Que São Bento me recorde que a disciplina é o caminho da liberdade. Que São Miguel me inspire a lutar contra o mal sem medo, lembrando que o bem sempre triunfa. Que São Jorge me ensine que coragem não é ausência de tentação, mas a capacidade de resistir com fé. Que essas três presenças celestes estejam em sintonia comigo, orientando meus pensamentos e minhas decisões, para que o erro nunca prevaleça sobre a razão. Que meu coração seja terreno sagrado, onde o bem cresce em silêncio e o mal se desfaz sem encontrar espaço. Senhor, que nenhuma tentação consiga me dominar.
Que as influências que tentam me afastar do bem se desfaçam no instante em que se aproximam. Que minha mente não seja campo de batalha do mal, mas morada da sabedoria divina. Que a fé me mantenha firme, a consciência me guie e a pureza seja meu abrigo. Que o mal encontre resistência no meu espírito e que o bem se manifeste em minhas atitudes. Que cada vez que eu me sentir tentado, a tua presença me recorde que o prazer momentâneo não vale a paz de uma alma limpa. Que São Bento, São Miguel e São Jorge continuem intercedendo por mim, afastando as tentações e os enganos, purificando meus pensamentos e guardando minha vontade. Que o desejo de ser justo seja mais forte que qualquer impulso errado. Que o amor por ti, Senhor, seja o escudo mais poderoso que existe, impedindo que o erro se aproxime. Que a fé seja firme como rocha e que o bem prevaleça sobre o mal, dentro e fora de mim. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.